querido Divaldo, em nome da Federação Espírita dos Estados Unidos, de todos os grupos que estão aqui presentes, trabalhando pelo Espiritismo nos Estados Unidos, nós te agradecemos de coração por todas essas décadas que você tem dedicado para que o Espiritismo possa florescer aqui nos Estados Unidos. Muito obrigada, Divaldo. Divaldo, a sua presença alimenta as nossas almas. Muito obrigado por tudo. Obrigada, Divaldo. Divaldo, muito obrigada. Obrigada, Divaldo. Thank you. Obrigada, Divaldo. Obrigada, Divaldo. Thank you so much, Di. Muito obrigado, Divaldo. Em nome da Federação Espírita da Flórida, muito obrigado. Divaldo, em nome de todas as organizações e centros espíritas daqui de Atlanta, Geórgia, queria te dizer obrigada. Divaldo, muito obrigado. Muito obrigada. O nosso muito obrigado. Muito obrigada. Muito obrigado. Muito obrigada. Muito obrigado. Muito obrigada, Divaldo. Obrigada. Obrigada. Muito obrigada. Querido Divaldo, aqui é Daniel Santos e estou representando os 4 centros espíritas aqui do estado de Maryland e quero agradecer essa oportunidade por tudo que você tem feito, pela disseminação do espiritismo não só no mundo, mas aqui no nosso estado de Maryland. Então fica aqui o nosso agradecimento e a nossa gratidão. Obrigado, Divaldo. And we want to send you our love and gratitude from Maryland. Thank you. Hi, dear Divaldo. Here we are at the Spirit Side of Virginia and Cardiac Radio with some of our friends from Virginia, Washington, D.C., and around the world. And we are here to share our gratitude for you and the works and your consistency. And now each of us would like to say how much you represent to all of us. Carol. You are divine love. Daisy. You are a disciple of Christ. Paloma. You are joy of living. Randy and Marcelia. God protect you, Divaldo. Divaldo, thank you for your work. Olá, Divaldo. Aqui é o Júlio de New Jersey. Quero agradecer todo o seu esforço através desses anos, apoiando o nosso movimento espírita americano, aqui o Tri-State Spiritist Federation. Muitíssimo obrigado, meu amigo. Aqui é Marcelo Cabral, representando Connecticut. Um grande abraço e gratidão pelo seu trabalho. Nós aqui em Nova York também, ansiosos para te ver virtualmente, já que não pode ser pessoalmente por enquanto. Um grande abraço de todos nós aqui de Nova York. Obrigado, Divaldo. Obrigado. Obrigado. Olá, querido amigo Divaldo. Nós, os seus amigos aqui de Boston, queremos do fundo do nosso coração te agradecer por todos esses anos de convivência, pela sua vinda aqui durante 30 anos, que nos trouxe tantas alegrias, tanto incentivo ao nosso grupo. Deus te abençoe e a nossa gratidão imensa de todos os seus amigos queridos aqui de Boston. Fica com Deus. Ao querido Divaldo da Sociedade Espírita de Chicago, a nossa enorme gratidão, não apenas por uma vida semeando a paz e o amor nos corações dos espíritos encarnados e desencarnados, mas pela visita que lembramos com muito carinho e muita gratidão. Obrigado.
Divaldo, da Sociedade Espírita de Illinois, em Downers Grove, o nosso muito obrigado pela tua visita a Chicago, que preencheu nossos corações e a emoção de tê-los conosco, mas também por toda a sua dedicação e amizade no mundo espírita. Muito obrigado. Thank you, Divaldo! Em nome de todos nós aqui do Texas, agradecemos por todo o seu trabalho. Agradecemos pela esperança contagiante. Agradecemos pelos ensinamentos. Agradecemos pelo amor que espalha pelo mundo todo. Obrigado, Divaldo. From California. Obrigada, Divaldo. Thank you. Allan Kardec, San Diego. Spirit Society of San Diego, em nosso lar. Joana de Angelis de Anaheim. Boston UFO. Blossom. Nosso lar. Joana de Angelis Spirit Society. Chico Xavier Spirit Society and Spirit Society Towards the Light. Desire Spirit Healing Center. Divine Light Spirit Society. Sacramento Valley Spirit Society. Chico Xavier Learning Center. Yay! Yay!